novo single Defensor, como surgiu essa música e vocês pretendem assim usar ela mais para alguma causa Tá realmente? aberto. Como que tá Tá isso? aberto, porque quando a música surgiu pra gente, foi muito engraçado, porque o menino que fez a música, o Fred Liel e o Marco Aurélio, o Fred Liel tava assistindo a gente num programa de televisão, no Luciano Huck, e tava passando uma matéria e falando sobre Maria da Penha. E o Fred Liel viveu muito isso em casa, né? Ele conta isso, já, então pode falar à vontade, não tem problema falar do que aconteceu na vida dele. E aí, a namorada dele falou: poxa, faz uma música para esses caras gravarem, pra Zezé Di Camargo e Luciano gravar, falando da sua história. Aí ele fez a letra, passou pro Marco Aurélio e tentou entregar pra gente. Inclusive entregou o CD pro Zezé. Só que quando ele encontrou o Zezé no Um show, interior, num show, ele camarim. não conseguia falar. Ele ficou tão emocionado que não conseguia falar pro Zezé. Da ideia que ele tinha e de falar da música. Só conseguiu entregar o CD pro Zezé. E o Zezé, naquela coisa que o Zezé recebe vários CDs, não acabou se perdendo no meio. E aí passaram mais de um ano. E aí ele encontrou meu filho e mostrou a música pro meu filho. Meu filho levou para mim. Para o quem? Eu, que não monto repertório, não pego música de ninguém. Quem faz isso é o Sim. Zezé. A probabilidade de gravar a música era quase que impossível, né? E aí eu peguei, ouvi a música e falei: nossa, Nata, essa música eu gravo. Essa aqui eu tenho certeza, eu vou mostrar pro Zezé, nós vamos gravar. Levei pro Zezé. Quando o Zezé ouviu, o Zezé falou: caramba, gravamos agora. Aí ligamos para ele, né? Falamos: ó, vamos gravar no DVD. E o Zezé teve a ideia de gravar no DVD e, graças a Deus, quando ficou pronta, todo mundo teve. Foi um consenso para poder trabalhar a música e ela tá estourada no Brasil. Censurada. Porque eu sou teu anjo, seu defensor divino.